Oi, amores, tudo bem? Hoje eu vou fazer pra vocês a resenha desse shampoo alisador aqui, da Plankton, que ele é o The Grande Cru, não sei se é assim que se pronuncia, mas é prêmio The Best, um shampoo alisador que tem óleo de argan, óleo de avelã, óleo de coco e mais dois tipos de óleo. Ele não tem formol e não tem parabenos, tá? Então hoje eu vou fazer o uso dele e aí vocês vão conferir todo o passo a passo aqui. Bom, aqui diz para umedecer o cabelo com o auxílio de uma toalha, remover o excesso de água dos fios. Depois aplique no mínimo 50 ml do shampoo de acordo com o comprimento e densidade do cabelo. Espalhe por toda a extensão dos fios, faça movimentos circulares até obter espuma densa e abundante. Não acrescenta água para fazer a espuma, então você só faz massagem só com os dedos e com o produto mesmo. Deixa agir de 20 a 40 minutos, dependendo da textura e espessura do fio. Depois enxague completamente. Seque 100%. Separe mechas finas e pranche da raiz às pontas de 7 a 10 vezes, em uma temperatura de 180 a 230 graus Celsius. Então, 180 graus é pro cabelo mais fino, 230 é o cabelo mais grosso, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí a última mecha eu passo até no final, só pra alinhar os fios. Bom, meninas, então é isso. A resenha de hoje foi essa. Eu gostei do resultado desse shampoo alisador. Achei que alisou bacana. Bom, acabei de finalizar, ó. Depois de um mês eu falo pra vocês como ficou o alisamento, quanto tempo durou, tá? Eu super indico o shampoo alisador para você usar no intervalo de uma progressiva para outra, tá? É assim que eu costumo usar. Depois desse, eu vou testar ainda o Smile Love, que é esse shampoo alisador também. Depois eu volto um mês que vem fazendo a resenha desse daqui. Eu espero que vocês tenham gostado, vai ter resenha lá no blog. Não esquece que o blog é vaidosaonline.com, tá bom? Fiquem com Deus, me comenta aqui embaixo se você já usou esse shampoo ou qual shampoo alisador você costuma usar. Não esquece de deixar aquele like no vídeo pra mim, porque acaba ajudando, né? Um beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo.